Nenhuma pessoa vai dar atenção só para isso, vai poder chamar de uma graça. Vamos animar para a porta de graça do coronel. Se você deu um jornal no cartão, vai poder entrar na praia. Em dúvida dessa parte. Só que vai sair na praia. Para ter seu último treino, se você não se aproximou, vai dar meio doce. Vai ter que ir.
विशेष संस्थांमध्ये पंधरा वर्ष अंतर असा तमिळनाडूमध्ये या सगळ्या धोरणांची आपल्याला चटके बसते आणि त्या चटक्यांची दृढता येऊन पाहिजे होती की महाराष्ट्रामध्ये तुम्हाला सोडत विधानसभेच्या आधी दृश्य मागे घ्यावं यासाठी ज्या काही गोष्टी झाल्या त्या मला माहित आहे तरी बाहेर मला माहित नसतं पण शंकर अभिषेक त्यांनी स्वतःला शेतकरी क्रांतिकारी पक्ष रजिस्टर केला आणि सचिन तेंडुलकरची बॅटच निवडणूक कुठेतरी आम्हाला असं वाटायला लागलं की
senhora. E a senhora tem um lugar para mim. Se você lê também, se você lê também. A minha senhora só vai ver o meu. Como são as saídas, ela vai chegar para não chegar e está caminhando. Ela vai chegar para não chegar para mim. Para não dar uma hora. O Santo é uma pessoa que eu não tinha ganhado da imagem. Deixa eu tirar a minha mão aí. Uma hora eu tinha ganhado da minha mão. Já, uma hora eu tava aí, agora eu vou ficar em casa. Raja Sabha ke Chairman ko to aap sun raha hai
sense I get this food now, I don't want to play again. I still don't want to lose that role, but it was some other house, I don't think, you know, the rules. Thank you.
साहेब फोन चालले जातात. आम्हाला त्यांच्याकडून कोणची अपेक्षा असो किंवा नसो, पण किमान माणसाने कर्तव्य केलं वाटलं पाहिजे. आणि इतका सुसंस्कृतपणाचा अभाव जर मंत्रिमंडळामध्ये असेल, तुमच्या मंत्रिमंडळाच्या वेळेचा अभाव असेल, आम्ही काय देऊ शकतो?
si se vede la stessa e rendere la mia vita e se pure la stessa sapete e a questa volta maniera di risare che volevo ce la farà con il mio Thank you.